Olá pessoal, sejam todos bem-vindos a mais uma edição do seu Jornal Cidade News. Sexta-feira, dia 28 de abril, final de semana, começando com um feriadão na segunda-feira. Olha só, na cidade de Matupá, um casal foi executado à luz do dia. Isso e muito mais você acompanha agora no seu Jornal Cidade News. Sejam todos bem-vindos novamente, que Deus possa abençoar esse final de semana que está se iniciando para você e para todos da sua família. Muito obrigado pela sua audiência, amigo telespectador. Olha só, gente, que Deus possa abençoar a sua tarde de sexta-feira, o seu final de semana, o seu feriado, abençoar você e a todos da sua família. Muito obrigado de coração pela sua audiência. E voltamos na terça-feira. Até lá, um abraço especial a todos.